Ei. Hey, take care with this bike. Junior, say bye-bye to my grandmommy Clarinha. Say bye-bye, Katie. Bye-bye. Bye-bye. Say hi, grandmommy Clarinha. So do you, Katherine? Sentou a sandália de anjo aqui, ela foi com o quê? Hey. Essa aqui Hey, é make essa love aqui, to your sister. Tá correndo Make vermelho. love, minha sister. Não sei não. Aqui tem um rosto.